DJ Gug e o NK que vai comandar a festinha. Quando eu mandar você desce novinha. Quando eu mandar você sobe novinha, sobe novinha, sobe novinha. Quando eu mandar você quica novinha, quica novinha, quica novinha. Quando eu mandar você treme novinha, treme novinha, treme novinha. Então chama, chama, chama no probleminha, vai. Chama, chama, chama no probleminha. DJ Gug e o NK. Seguradinha. Sabe por quê? Eu gostaria de agradecer duas pessoas que é muito importante na vida do Rafael Fernando, hein? E eles, para fazer a alegria do Rafael Fernando, escolheram o trio Megatrim para estar aqui nessa tarde. Uma salva de palmas para a mamãe e para o papai do Rafael! Eita! Vamos lá, Didi! A festa do Rafael não pode parar, não, hein? Gira, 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 gira
doidinhas, estão ficando maluquinhas. Bote a mão no joelhinho e metralha com a bundinha. Bote a mão no joelhinho e metralha com a bundinha.